Gente, sério, eu adoro slime. Se você gosta de slime, deixa aqui embaixo nos comentários, #AmoSlime. Mas se você não gosta de slime, você não é gente, você é um ET. Porque é impossível não gostar de slime. Então, bora lá pro vídeo. Gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é sobre fazendo slime direto da mesa. Gente, eu vim gravar pra vocês porque esse vídeo de slime direto da mesa tá muito famoso aqui no YouTube. Então chega de blá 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 e vamos começar o vídeo, que eu tô muito ansiosa porque eu nunca fiz uma slime direto da mesa. Mas antes de começar o vídeo, já vai deixando o seu like, se inscrevendo aqui no canal se vocês não forem inscritos e ativarem as notificações clicando no sininho. E me sigam no Instagram, Paloma_Rei05. Então chega de enrolação e bora lá pro vídeo. Produção, solta a vinheta. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Gente, começando aqui, fazendo a slime, eu vou começar botando a cola branca, que eu adorei essa marca aqui, ó, gente, do Índio. Vou começar colocando ela, gente, aqui na mesa. Eu tô com medo que derrame. Ai, eu vou fazer desse tamanho aqui, gente, que eu tô com medo que derrame. Agora eu vou botar a espuma de barbear, antes que derrame. Gente, agora vamos mexer. Ai, gente, eu nunca fiz slime direto da mesa. É muito bom. Eita, tá derramando, tá derramando. Eita, gente, é muito bom. Eita, eu vou fazer slime rapidinho aqui, porque tá derramando da mesa, tá derramando. Gente, que melança. Eu sugiro que vocês façam mesmo no potinho de vocês, gente, porque o slime tá caindo e eu tenho que ser rapidinho aqui. Gente, agora eu vou colocar shampoo. Gente, meu shampoo tá acabando, porque eu gosto de shampoo na slime e já tá acabando. Eita, tá derramando, gente. Eu sugiro que vocês façam mesmo a slime de vocês no pote de vocês. Por quê? Agora eu vou botar uma tinta verde. Ai, gente, vai derramar tudo. Vou mexer. Gente, olha a cor, que bonita. Sugiro que vocês façam mesmo no pote. Mas é bom mexer na slime com a mão. Adorei. Mas eu sugiro que vocês façam no potinho de vocês, né? Porque, galera, é uma melança que faz. Gente, tá derramando tudo. Eita. Gente, vocês querem slime direto da pia? Deixem aqui nos comentários. Próximo vídeo, slime direto da pia. Como será que vai ficar, gente? Gente, não liguem o barulho, tá? Agora vamos ativar slime. Eca, tá melando tudo. Eita, a gente tá ativando. Tá ativando. Eita, tá derramando, gente, tá derramando. Gente, eu vou dar uma pausa aqui rapidinha. Quando a slime tiver
pronta, toda feita, eu vou vir aqui mostrar pra vocês. Então, tchau. Gente, deixa eu contar. Esse slime tá muito boa. Mas o que foi que aconteceu com ela? Fez uma meleira, gente, que eu nem acreditei muito que ela fez essa meleira. Eu pensava que seria, tipo assim, meio que... fácil assim, mas eu não sabia que ia fazer tanta meleira. Então, gente, botem aqui nos comentários temas de vídeo pra eu fazer. Que o próximo vídeo, se vocês quiserem slime direto da pia, eu faço aqui pra vocês, tá bom, gente? E gostaram desse vídeo? Se vocês gostaram, deixa o seu like e não esqueça de se inscrever aqui no meu canal. Então, bora lá nos despedir. Então, gente, foi esse vídeo. Eu espero muito de coração que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe de deixar o like de vocês. Se inscreva aqui no meu canal se vocês não forem inscritos. E ative o sininho das notificações pra vocês não perderem nenhuma novidade que tá rolando aqui no meu canal. Super beijo e até o próximo vídeo. Tchau! E agora que terminou o vídeo, eu vou dar um recadinho super importante pra vocês. Gente, o meu canal não é só de slime, tá bom? O meu canal é variado, mas esses dias eu tô fazendo vídeo de slime, por quê? Porque eu gosto de slime. Mas o meu canal é variado. Eu vou fazer aqui um vídeo no canal, tags, eu vou fazer passeios que eu fizer. E eu ainda quero gravar pra vocês que eu vou no dentista, gente. Eu tenho um aparelho. Então eu também vou levar vocês, pra vocês verem como eu boto meu aparelho, onde é meu médico. Então, gente, eu também vou trazer outras coisas aqui pra vocês. Que é ir no shopping, meu dia na praia, alguma coisa assim. Mas meu canal não é só de slime, tá bom, gente? Tchau, tchau!